Olá, telespectadores, bem-vindos novamente ao meu programa Jornal Semanário, onde assiste a informação importante que o Timor-Leste vai acontecer durante a semana de janeiro. Hoje, a minha frase vai ter uma notícia, primeiro-ministro HTT vai ir a necessário governo serralo remodelação. Nomos, governo aprova decreto governo com a execução OZE Tinangrem Rua Ronulo Resinida. Tu irmãe, e te acompanhe a Motok. Primeiro-ministro Tormentan Ruak Hateteng vai ir a necessário governo serralo remodelação. Lihirakni Tormentan Ruak Walia vai ir a remata encontro semanal, onde informa serviço governoniano para presidente da República, Francisco Guterres Luolo, quinta semana. Taru Hateteng, governo halo remodelação bot, maquihona vice-primeiro-ministro no vice-primeira-ministra, onde apoia serviço primeiro-ministro nian, mas vai ir a necessário oitavo governo, se halo tan remodelação. A minha remodelação, ela é bem, né? Primeiro-ministro não foi nada como mãe, né? Remodelação, né? Mas quando necessário, se halo remodelação, mas por enquanto será. Por enquanto será. Antes, o primeiro-ministro falou na remodelação da estrutura do governo da UALO, que viabiliza o seu fretilin, no dadão uma estrutura membro do governo, Hamutuk Hatnulo Recintolo. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN. Ministro Finanças Hateteng, se dá a necessidade atual o levantamento da OZE em rua Ronulo Resinida, Rússi Banco Central Timor-Leste. Ministro Finanças Rui Gomes Atoli Hirakneha foi no encontro semanal com o primeiro-ministro Taormatan Ruak terça semana. Rui Gomes atuir, to horas ne governo será que a necessidade atual o pedido levantamento do orçamento geral do Estado Tinendrim Rua Ronulo Resinida, do Banco Central Timor-Leste, tamba osan e saldo tesouro sei suficiente. Ministério Finanças anoi encataxidau e a necessidade atual o pedido. Tamba itania liquidez e a. Como osan se ia, itala precisa o pedido lá. 325 milhões de dólares. Tanto neto. E a missa monitoriza o botão de rolo. Tanto à medida que a liquidez ne tumba 200 milhões, a missa é a pedidos para o Banco Central. Preparação para a execução orçamento 2021. Botão de que a missa prepara ela. Tanto agora, no fundo, a missa carapete carico aban, a tu discute com o decreto de execução. Orçamental. E orçamento geral estado tinha Andrinho Rua Ruanulo, Ministério Finanças salou na levantamento o montante tocou atos valo recent no Ministério Plano ONA se russo tan levantamento tocou lima nulo. Pedido a Rulo que tuir aprovação o seu orçamento 2020 936 milhões 300 mil dólares. Yeah? Ossana veita russo levantamento do fundo né, 886 milhões 300 milhões. Portanto, se ainda me falta, mas 500 milhões de dólares. Ainda me falta a tu russo, né, 50 milhões de dólares. Para a tu rala hamutuk, né, 936 milhões, 300 milhões. Antes, né, vice-governador Banco Central Timor-Leste, Venâncio Alves Maria Hateteng, Banco Central Timor-Leste, em ele instrução do seu Ministério de Finanças, atual transferência, orçamento geral Estado Tinendrinho Rua Ruanulo Resinida, o de halo execução. Octaviano Gomes, Ferri Soares, Ziamen. Governo aprova o decreto governo com a execução do orçamento geral do Estado tinham ida né. Governo Lihusi encontro extraordinário na Behalau e a sexta semana ni aprova um projeto decreto governo nian com a execução orçamento geral do Estado batinan rihun rua Ruanulo Resinida o montante dólar americano bilhão ida ponto alu. Decreto governo ida ni hatu regra sira kono ba execução orçamento geral estado tinan rihun rua Ruanulo Resinida ne behetang aprovação husi lei número senulu resinhat bara rihun rua Ruanulo loron Ruanulo Resinsia fulan dezembro no aplica ba orçamento sira ia órgão no serviço sira husi administração central região administração especial e kusi ambeno no segurança social. Lei OGE ba iha 2021 nia tamona em vigor ia dia 1 de janeiro. E agora, com a aprovação do decreto do governo com a execução do Orçamento Geral do Estado, nia, né? Segundo agora, a execução será lá. O sistema será, conforme o ministro das Finanças, até o sistema será pronto todo,
É a segunda sistema será a execução será pela online roto, né? Não há o processo ser roto, pagamento ser roto, processo de finanças nem roto, nem precisa do halo. Governante nem mais suba público labre dúvida o Ocean Estado União, nem berai e a Banco Federal, tampa governo e autorização a tubele dada fila fale ro de financia Estado. Ou nem medida, ou nem regime a execução orçamento geral do Estado. Nebe, o ainda colher lá solicita o Orçamento do Banco Central. Né, depois, o Ministério das Finanças, mas o Russo, desde a precisa e a deliberação do Russo, o Orçamento do Conselho de Ministros. Ministro das Ministérios das Finanças, depois a Toba e Ministro das Finanças, a Toba e Banco Central. Banco Central, depois a Haruka Mai. Também o governo e a autorização de Rona. Mas ele nem lá, o Orçamento, também a trabalhar o Orçamento do Conselho de América não vai, também vai balo, o look e tal outro o rasek relata e agora é instância balo, momento balo de Timor Leste lavel da osa mais né, há uma informação clara lá zona até excelência primeiro ministro mos, colhe com o baile né, cata que informação é lá los. Orçamento geral estado ne rasek é tam promulgação o se presidente da República Francisco Guterres Luolo e a loron rua nulo resingualo fula em dezembro tinha rihun rua nulo liba. O decreto Parlamento Nacional número Ruanulo Resing nen barra quinta Orçamento Geral Estado batinen rihun rua Ruanulo Resing ida. Cidália Fátima, Ferdi Soares, Ziemen. Receitas Fundo Petrolífero tinen rihun rua Ruanulo, tumba dólar americano tocon sanulo, tamba produção baio undang menos. Vice-governador Banco Central Timor-Leste Venâncio Alves informa receita fundo petrolífero batina em rihun rua rua nulo, tumba dólar americano tocon sanulo, compara rotina em rihun rua sanulo resin rua to tina em rihun rua sanulo resin hat, tamba produção baio undang menos, e anebe mina e rai ocos converte rotu, rodi ativo ba financeiro. Desde início do estabelecimento fundo petróleo, fundo petróleo nina receitas ita simo ida peak ne ida bolo ida ansa periodo ida kay makaste tebrin sen 2012 13 14 ansa ne cada fulan mais ou menos 150 até 200 milhões cada fulan mas agora da não ne receitas cada fulan lato na ve máximo ne 10 milhões na tama produção ita pode ser acompanha ita tota acompanha público tota acompanha a NPM mos declara publicamente dal Barakana kata produção bayu undane rasik pusu bayu undane rasik pun espera dengan atu hotu ya 2022 2023 ne. Vice governador Hateteng dadaung ne preso mina kada barel ho folin dolar americano 50 resin ida no levantamento fundo petrolífero nebe governo halo ia tinan rihun rua rua nulu ho montante orçamento tokong atu sualo resin. Gasparina Souza Zaime dos Santos, Ziemen. Ministro Petróleo HTT, governo se lajeta um prejuízo ba custo perfuração mina Matanfou e a campo petrolífera Baiunda. Ministro Petróleo no Minerais, Vitor da Conceição Soares, Atoli Hirakne, e Aneknar Fatin, Bebora, sexta semana. Né? Tuir Vitor Soares, o governo foi apoio tomado para a empresa petrolífera australiana Santos, atual perfuração adicional, vai a campo Baiunda. Mas que a produção da plataforma Bayu Undan se rotu e atinan rihun rua rua nulu resin rua. A perfuração adicional nem governo se la responsabiliza custo rumo quando a companhia Santos la consegue retan mina. Custes agora não, né? O tu atene, kata Santos compromete e até halo compromisso ano para tu halo perfuração. E até perfuração nené balu maluk balu preocupa kata keta halo 234 a 235 milhões né anesan ulu acontece ona kata quando fura maka lahetan governo mak selu fali prejuízo irané mas ho perfuração ainda né sira halo na acordos kata ia bolu arranjos nebe governo sei la retam prejuízo. Pronto, né, empresa consórcio minha conta, nebe ita sei la retam prejuízo. Ministro Petróleo no Minerais ne ateten, perfuração sira nebe makadadaun ne halo iha bayam undan la otinam barak,
Mas betu estudo na Santos Halo, se bele halo tan perfuração ba mina mata na rua. Média de alguma que dia sair da agora e tener rico sem ela before RD. Before mak sai, né? Sentido sair. E balu dia, oh, mina maran. Ona ia tasilara ne buat ir maran ne lajisti. Se buat ne quando mina hotuana, be think saifal. E maran ne so ia Raimaran kari, mas mesmo que Raimaran sempre pressão ida be 2000-3000 metros ba profundidade ne, sempre ia pressão ida que bele dudu be saifal baleten. Ne be buat ida be ao dehane katak ninia conteúdo hidrocarboneto. Composição química, be. Mina, né? Hidrocarboneto, né? Menos tiana. Então, sai mais, né? Beleza, mas barak e mina e tuan. Então, se tá se bem barak, liu, mina e tuan, né? Be, mas foi. Posição ainda, be, halo, né? E a camada ainda. Pode ir a mina, né? E a linha depósito, né? E a casing, barbarak. E a linha lapisa, né? Barbarak. Então, ida nível ainda, be, agora da down, né? Né? Rotona. Então, tem que halo fali perfuração, bele bucatan lapisa nida leyerida ba crai ou bele buca fali posição selukida. Então, né tentativa para at bele reta, mas ano estudo sira nebe, análise sira nebe, sira halo kata rua ne sira se bele hatuntan metro balo, centenas de metros ou até quilômetros se bele reta. E ida maka tu buka fali localização nebe proximidades. Petrolífera australiana Santos anunciou na kata que se investe $1 tokon atus rua tol nulu resendima o dihalo perfuração adicional e a campo Bayo Undan e a Tassi Timor. Octaviano Gomes, Aniceto Leite, ZMN. Ministro Petróleo no Minerais Hateteng desenvolvimento projeto Tassimane contra prática desenvolvimento indústria petróleo. Ministro Petróleo no Minerais, Vítor da Conceição Soares Atolihirakne e Eneknar Fatin Bebora Dili, sexta semana. Vítor Ateten, processo de desenvolvimento da indústria petróleo e Atassimani, Liliu Construção da refinaria no fábrica de gás natural liquefeto KLNG, durante o governo anterior Halo Ona, contra a prática convencional da desenvolvimento indústria Sira Petróleo Nian. Qual é a ideia? Cata boa tira. Prática convencional para desenvolvimento de indústrias, petróleo e minerais. Normalmente é um desenvolvimento né, usa estudos para upstream, começa a usar upstream, mais midstream, mais downstream. Mas e também a prática Timor, né, o ensino que falei. Começa a usar fali downstream, depois vai fali upstream. Tanto irané, maka, anessa governo irané, anoin kata praticansa né, ita tem, dia kliu ita kurizikeras, foi hahu. Se ita husik irané ita upstream né, ita desenvolve, por exemplo, agora, enaba zalantol laoteona, to claran ka ituan, enaba, pois. Buat plano sira be atual refinaria, atual LNG, pois atual plano urbanização, novas cidades, novas urbanizações, Zalantol, to Reneba. Ane, ne plano ira que tuir haunia atene, kata ira ne ensa contrário. Governante ne atete mas que refinaria no LNG ne compete baduni setor ne beniazere, mas bem atual o desenvolvimento ida ba LNG ka refinaria precisa buka atene no comprova de dia Timor-Leste nia regime ba tratado sira no mos regime especial nebe governo halo ona. Hau lakoi diang kata hau mak impede be buat sira tamo. Nebe buat sira nebe lao sa unia kompetensi hau labele halo. Hau halo buat nebe kompet lei fo ba wat halo. Sira joint venture, empresa sira nebe Hamutu Kenevane, Sira tem que colher a malu, Sira halulai consenso, e depois, maka ita hare conaba capacidade
LNG ou sair da refinarias, se não bem talo né, boto em sa. Tem que haréba, itane recurso né bem disponível, hein mano, ita hatente lá, mas ita haru né para, mas agora boate ita latente, ita halu lu, que barbara depois bahen né, mas quem vai ita ba ambro ba halo be, perfuração depois a confirmação be, hein mano, ninha volume lato. Depois ita gasta osa né bote ni ta gasta sawatri kenwa laiha o ia mas kikuang ne halunsa Vitor Ateten Ministério Petróleo e Minerais ne missão ne o insa makhalo investigação no desenvolvimento do setor petróleo no minerais de Ministério Petróleo e Minerais ne responsabilidade la sua to halo autoestrada cria urbanização no halo fale campo aviação tamba ida ne la os Ministério Petróleo ne competência Octaviano Gomes Aniceto Leite ZMN Parlamento russo governo ato limita a locestação combustível iha de Lelaran. De russo plenária semana, deputado David Dias Simenes mandate russo ba governo ato foi na limitação ba eman beharita em estação combustível ka Pertamina iha de Lelaran. Tamba membro comissão Bene Hateten, hari estação Pertamina bara ki hadili fori iskubot ba população sirania vida. No karik beli e parece-me que dala hira ona makaukualia ehne, kona ba atu mudalai estação Pertamina ninia iha praia dos coqueiros neba, ta cidade abrange tia na fati neba, e batida Pertamina nebe, neba ne, bela ameaça bot, ba é uma população em Libânia. E depois, estações de combustíveis e a cidade de Lilaran, Caricbele, reduz. Porque as estações se não bem mal demais, e tal, se não tanque de depósito, não fornece, se não segurança, não é todo. E a União, e vamos qual é o Luctiano, que tem que reduzir para evitar problemas. Deputado bancada Freitelin Nemos, o suba governo, ato controla drainagem no esgoto Sira e Adililaran, onde prevene inundação. Esgotos ou drenagens e Adililaran. E também se já tem até quando o dambot e tem Adilina, ato sai fala piscina botida. Tan saída, e tare toc revê fala drenagem Sirne, e tare toc esgoto Sirne. Tem que regularmente tem carro limpeza. Lá os besicona o dam, maquita. Luflafo deito batsirne. E depois, mos, e tenia jardim sire iha dili. Ta batsirne bela haria jardim iha. Motaia linha oine, ai sire beita bakuda, nunca rega, ai sirne atumate. Agora, como udan fale foi moris. Nebe ulu keras mosa ukalia ehne konaba. Quando atu halo jardim, primeira coisa nebe ita tem que iha anu ima bene maisne be. Porque ne estética. E tal que a jardim, mas que nem a mara realidade, não vale a pena. Cada tina sempre acontece inundação e a cidade de Li, Penhira Udang, Liliu e a parte Caicoli, Kumoro, Becora, Manleu. No Nemos, município Sira, Hanesankova Lima, Manufahi, Viqueque, no Selutan. Ter dados, o Secretaria de Estado de Proteção Civil e a início de Narihungrua, Runoresim Idane, acontece ona desastre naturais, nebe resulta estraga uma comunidade quase tolo nulo recen. Nomos hamate ona emaida. Fátima Pereira, Elugaio, Gemen. Procurador-Geral da República, Russo, ato fornece documento ba caso ato sidaresim, nebe envolve Estado. Procurador-Geral da República, José da Costa Ximenes, a tua informação, né? Já foi a Sorumalo, o primeiro-ministro e a Palácio de Governo, quinta semana, né? José Ximenes explica, a tu defende interesse do Estado, precisa e a coordenação de IAC, também e a caso balão, né? O Estado tem que ir lá com o tribunal, também e a razão forte. E a processo Sirané, e a processo 188, processo Macá, autor, Estado de Anessan Rio, Anessan Terguga, também da Nema Kami, informa para o primeiro-ministro, para o governo, Hare o Tuan de Dia, que é Hare da Né, para o Enso Serviço Samoto com o Ministério Público de Dia, para reforçar
Ministério Público na posição bem ira defende o Estado no interesse e a Tribunal Sira. E a área de NB Macas Liu, Barak Liu, contra o Estado, maca, ação contra o Estado, que é Ministério das Finanças, área Receitas Ninha. Depois, mais é Ministério da Justiça, ba, DNTP, terras no propriedade Ninha, né, maca, uma Barak Liu, contra ação contra o Estado Ninha, na Bari. E a visita, né, Procurador-Geral da República, mos apresenta o projeto Lei Cibernética, o artigo Tolo Nulo Resting, Nebe e a Loron Hat Fulangne, Haruka Ona ba Ministério Justiça. Cidale Fátima, Ferri Soares, GMN. Procurador-Geral da República, Hateteng, tempo badak Ministério Público, se notifica pessoal balum, russi partido CNRT. José da Costa Simenes Colheli Hiragni foi encontro mensal com o Presidente da República, Francisco Guterres Luolo. Terça semana, né? Procurador-Geral da República né, declara tempo para que Ministério Público se notifica pessoal vítima balão. No pessoal balão, o partido CNRT, nebe sai arguido para queixa, o ex-primeiro-ministro Mariel Katiri. Procurador nemo sateten banhira Ministério Público notifica o pessoal nebe sai vítima no pessoal sira o CNRT nebe sai hanesa arguido ba queixa ne maka Ministério Público mos seiro na ser ne declaração. E a tempo barak ne laran procurador se bolu notifica para a torona vítima depois se rona se rona se rona se rona se arguido e processo irané. Temeado do mês irané, eita se rona informação, eita bosta se rona informação. Valo. E a Loron Hito Fulanzulio Tinangne, atual secretário-geral do partido Fretilingne, atua na queixa Badahuluk, relaciona com a acusação com o Conselho Político Nacional Partido Senartenian, nebe hateten Mariel Katiri Simo Suborno, com a companhia Conoco Phillips, com montante osan dólares americano tocon Lima. Além de Nihia Loron em Fulan Novembro, Tinangri Hungrua Rua Nulo, ex-primeiro-ministro Mariel Katiri Hatotan Queixa Darwak, para Procurador-Geral da República, assoro deputado Senarte, na Hungrua Nulo Recém Ida. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN. Pense que está obrigatório a companhia Unitec, também desconfia fornece internet ilegal. E a segunda, né, pense que executa mandado de detenção Tribunal Distrital Dili, o número NUP, Zero Ida Neng Barar Wanulu. Pense que o recolha evidência powerbank, né, bem que utiliza o de acapta linha internet usina São Seluk, o de fornece para a instituição Sira. Além de né, polícia recolhe passaporte hato si cidadão Indonésia, nebe durante né, serviço e a companhia Unitec, ludar técnico. Hafeng ne pensik dada linha polícia, ali o edifício companhia Unitec, o dia segura evidência balung e edifício laran. Napoleon Xavier, GMN. Ministério da Saúde apresentou na plano implementação vacina COVID-19 e a Timor-Leste. Ministério da Saúde halo apresentação ne lihusi encontro Conselho Ministro Extraordinário ne behalau ya sexta semana ne. Tuir Ministro Presidência Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães, Governo Cidade decide data fixo para implementação vacina COVID-19 e a Timor-Leste, também se rei resultado serviço husi equipa Ministério da Saúde ne behalau análise ba processo refere. Ne bita husi klai vacina especialista halo, ita husi vai esforço sira ne maklau. Mas por dizer que é certo, está carca tu e há tempo para que todo bele tenha nação bele acesso para se lá os 100% carregamos pelo menos hira que nevema cá na hira que nevema vulnerável liu nevema que precisa liu bele retan vacina não assegura que atac e tabela desenvolve botir nevema cá o inglês de han imunidade herd immunity que atac seja porção ida russi tem nenhuma população. Percentagem da russi tem população que reta na vacina, se contribui para a morte na Hadad. E a sociedade na nação e território na Lara, para a população específica e território na Lara.
Governo se cria equipa de trabalho interministerial no apoio à Organização Mundial de Saúde neve ser responsável pela elaboração plano implementação. Antes, a ministra de Saúde, Odete Maria Freitas Bela Mosfo, na predição, catag, o enhira processo serviço roto lá o plano governo nian, processo implementação ba vacinação se relau ia fulanzunho nilaran. Cidália Fátima Ferdi Soares, Ziemen. Ministério da Saúde se for sanção para paciente COVID-19, nebehal viral vídeo e a mídia social. Coordenadora geral COVID-19, Odete da Silva Viegas, a tua informação né? Relaciona a ação nebehal com o paciente COVID-19, nebehal viral vídeo com a fatin isolamento li husi mídia social. O DT Hateten, Ministério da Saúde esforço ona hodi bele prevene emahotu husi COVID-19, ne duni wanhira cidadão ruma nebe la kohi coopera o governo, mebe foti ação nebe la contribui ba regra prevenção nia se retan sanção. Ao sendo la abandona, sira ma tem que cumprir tamba tamah isolamento, né? Profissional de saúde sira foha tena tena basira, saída ma sira halo. E profissional de saúde sira mos lor halo observação basira. Tem que suca de semanas e regalar russo, ser na tensão, ser na manas. Claro, suca tensão é partir até ter uma condição de saúde. Né? Be, da laruma, se ela ultrapassa até a saída, maca, lolo, se ela tem que ralo. Se ela nessa paciente, se ela submete. Se ela hoje atual protestos, ainda mais, e está em isolamento, e a sala isolamento em alara. Se ela até tem que atacar, ela abandona, ela ia, também vai ir a equipa, né? Be, maca, cara, composto de 12 pessoas, já menciona, que ia isolamento. Observa se era lor. Quando positivo, se era belo muito que fatem ida. Agora, se era minha cama e isolamento, não mostra os rabat malum e a distância. Agora, se era minha cara falir rabat malum, não é ser um problema. Se era do minha cara que tu contribui para processo na rupta. Se era a cara, se era a coisa disciplina, então era nem problema. Né? Se era sei na fatem. Coordenadora geral COVID-19 Nemos explica, de dar um gabinete de inspeção no auditoria, halo hela investigação, ba lapso nebe antes ne, acontece e afate em quarentena tacitolo. Investigação, a minha lao hela, mas bem, a minha noem que baoemos, investigação, lo os badic, a minha maluco, lo os de profissional de saúde ou ba linha frente. É master nebe, mas cada dão e a quarentena, halo problema. Não mostra isolamento, rola problema e danemos, tem que processo investigação se lá amos fazer. Sanção, como eu expliquei, tem que ter a mim se formos, sanção saída, recomenda a tu não é, vai a autoridade máxima, a tua de decisão e implementa. Governo Lihuzi Ministério da Saúde Mosh Dadaugne e a ONA Plano Rodi aplica sistema vacinação COVID-19 em Timor-Leste, mas bem se tem recomendação Rússia Organização Mundial de Saúde com a tipo vacina Nian. Cidália Fátima, Zeme dos Santos, Gemen. Hospital Nacional identifica paciente balo com cohalo tratamento tradicional durante sem baixa rela. Chefe Gabinete Controlo Qualidade Hospital Nacional Guido Valadares, Sara Maria Xavier, atolia hirakne ianiknar fatin terça semana ne. Sara hateten, paciente balo consegue lori ema husiliur, mai fo tratamento tradicional e hospital laran. Durante loron feriado natal no Tinanfon, tamba pessoal saúde la con controlo. Mai be Sara explica, hospital se la autoriza paciente sira, nebe baixa hela depois halo tratamento tradicional. Durante paciente baixa e HNGV, a mim se autoriza tratamento tradicional. Também se o anjira acontece a complicação ruma ou efeito colateral, que é efeito com o tratamento tradicional, né, se é o responsável. Caso não acontece e a loron feriado, e tem a pessoa de saúde, e a mebe da ruma, los control, la hanoi que paciente. Família sempre mag mai visita sempre maluk nebe mag moras nebe dalam rumah mus bolu mai para tu for tratamento tradicional. Relaciona o número paciente COVID-19 nebe continua aumenta. Hospital Nacional se limita visitante sira. No visitor sira nebe mag mai hangebe atu cumpri na fatin padrão protocolo prevenção controle infecção nian. Hanesan usa máscara. Faça liman ho bem no sabão ou álcool faça liman. Depois, mantém distância física mais ou menos 1 metro durante
hangeve. Alenda ne husu atu limita, ame mos limita visitor sira atu mai hangeve. Ame so autorizariet paciente ida, familia ida maka heng. Atu ne labelo disturbio atendimento husi tania pessoal saúde sira ba paciente sira ia hangeve. Hospital Nacional Guido Valadares mos reativa sistema triagem ba visitante sira. No prepara fat in isolamento temporária ba emaruma, nebe iha karek sintoma ba COVID-19. Cidália Fátima, Jaime dos Santos, GMN. Membro Pretelli Ida desconfia tiro habitante e a aldeia 12 de outubro, Suku Kumoro. Comandante Penitelli Município de Ili, Superintendente Chef Henrique da Costa Hateten, membro Penitelli Husi Corpo Segurança Pessoal, ho inicial MM, desconfia Tirukanek Martinho Tasirede, habitante aldeia 12 de outubro, Suku Kumoro, e Lorong Ida Fulan Janeiro, Tinangne. Membro PNTL ne agora detém hela ia sela detenção polícia Kaikoli Dili durante horas hitunul resen rua, ho disubmete ba proses investigação, molo ka presenta ba primeiro interrogatório ia Tribunal Distrital Dili. Proses lau hela ne relatori ita mandau na ba ia Suselense Komunan Israel, pois ne Suselense Komunan Israel na bele responde ba ne. Nia detém agora ia sela detenção polícia ninia, completa 72 horas. Vítima Martinho Tasirade, retantiro ia parte kanota kliman los, boros liu ba liman karuk, hiros matan, no dadaung ne, vítima ia Hospital Nasional kodihalo tratamento banya kanek. Polisi investigasaun munisipi di Limos rekolya ona evidensia involku pistola ia rua, ia fatin akontesimento. Napoleon Xavier, Juvial da Costa, GMN. Aifaisa se investiga autor ne behato keisha ba Parlamento Nasional kono ba aihan sesta básica dodok. Coordenador Autoridade de Inspeção no Fiscalização Atividade Econômica Sanitária no Alimentar, Abílio Oliveira Sereno informa, seu serviço ramuto com parte Polícia Científica e Investigação Criminal, Rudi Bucatuira Autor, nebe queixa no Lore Produto Ad, Isnodoro, para apresenta e a Parlamento Nacional. Razão é feiza se investiga caso nem Rudi Belhatene informação nem Los Olai, também é feiza ela identifica Sassan Ad, Isnodoro e a supermercado líder, nebe retan confiança o seu governo, Rudi responsabiliza, Basuku Kumoro. Comece Bucatuira, agora que é meu conhecimento, agora se que foi instrução para contactar a polícia para intervenção para a atitude de nós, que é e a marcar que tem nós. Também é meu conhecimento, eu tenho que fazer esforço para o direto, para identificar se é o autor da Lourdes Samba Parlamento, né? Para estar, porque tu dados que eu me diretamente, né? Acompanhar, a rede lá confirma. Primeiro, porque quando bote de voucher, itama aquele. Depois, simo be, confirmação rássica, declaração rássica com a companhia, se rássica de A, se revela simo troca. Vale. E de dia que teve, tamba, procedimento normal, aí fez a nian, quando haré, quando, sassan, quando fila fala bate, bate a uma aba macalore fala, não é difícil teve, já tu confirma a veracidade, né? Porque bate a uma, não é um. Vice-ministro Turismo, Comércio e Indústria Domingos Lopes Antunes Hateten orienta uma equipa técnica Rudi Bucatuira Informação, Rudi Hateten Lolos, quando o assunto refere. A IFAESA, o administrador Sira Bucatuira, a realidade é Laos, Sassan Laos Alto, Sassan é Sira Horbarua Maifuti, Horseg Maifuti. Sira batau ya uma at maluri ba parlamen. Ya loja leader ne, sasa mesa kualidad. Re ho modalidad voucher sira mahili rasi. Informasaun ne lalos. Gestor leader Pascual Surimali hak foda ko informasaun ne be viral e a media social no considera informasaun ne lalos. Tamba supermercado distribui cesta básica ha hutuku sanulu oras Timor-Leste, ma be beneficiar apresenta imagem hirakne ba parlamento nacional e a tuku si a hobalon. Hak foda. Sasan ami loke tuksanolu, sasan ia media sosial tuksia. Itene pergunta, mai husinebe, se sasan hola hane sang ohin hate de aifase moskolia, ministri moskolia, kata hola horsek, tamba sesta pazikula so hin lorma hahu, belemos, horsek, tamba idane ma aifase tenge halo investigasaun, buka hatene hane sa ohine. Sasan e foti ohin da desan atka, eketa sasan horsek ko hodi ben ruaninia. Idane ma kita tenge ke takra.
a mim considera lá los celos e da cara los mas está bot bela haria fatinha halo investigação bot tudo los ou los halo investigação hoje há tudo dentro da los mas os los ane foti sasanat ou loro ne foti atma ne lori baka e que está bot ne beca acontece los ou loro ninha relaciona o assunto né governo no naimba supermercado o suba comunidade ato hatudo queira sasan hirak ne bela higiene ba companhia no ne empresa bela troca produto hirak ne Gasparinha Souza, Elugaio, GMN. Beneficiário cesta básica Sucutibar, Rusucac, atuhalo investigação da companhia BTRU no Ministério Administração Estatal. Beneficiário Aldeia Turleu Sucutibar, posto administrativo Bazartete, município de Quissá, ato reclamação ne tamba pacote cesta básica Nebesiracimo, lato o folin dólares limanulo no la completo. Beneficiário Cira prefere intervenção Comissão Anticorrupção, Rorihalo Investigação do Ministério Administração Estatal, no empresa BTRU, Nebehetan Fiaros e Secretaria Estado Cooperativa, Rori distribui cesta básica e a suco refere. Investiga o diretor do Ministério Estatal ou companhia. Estava boa ser nenhum outro livro estatal ou companhia, mas estou rené. Que está. O sacerdote estou rené mais nova completo, estou rené mais velho puma, lá estou, e né? A mim lá estou rené, nessa amigosuba. Kak mak beli investiga buat sana. Orse kami halo na kami hapara tambah red yang fisere familia ne iha nain balu iha nain hitu foret nain rua. Kamu nama lah satisfa sama halu kepartia. Ami orse keng explikasau musis be minister tatal be sir lato meh ne sekong mak kuliah ami red sira sira balu be minister tatal delega meh ne sira mak kuliah ami. Ami sira to lamai red. Ane be sira us telefoni mak sira kuliah mai red yang Hotu tiem halo requerimento ga sai da hatluri bafali asing reclamação faltam ane be amimos essa foi sai jovem tibernia ami pronto coopera ami haltuirba o ingre serviço falne I aldeia Turleu Sucutibar, beneficiário sira simo pacote cesta básica hanesan masin fos batarut café masimidar mina rinso sabão susuben no pastarenti Sasan hirak nebe falta kala oferece husi companhia ba beneficiário sira makanesan, manu, manutolun, koto, forerai, foremungu, lis, forekeli. Iha programa distribuição cesta básica iha sucutibar la acompanha husi instituição relevante sira, hanesan aifaesa no Comissão Anticorrupção. Gasparinha Souza, Dilma Suzete, GMN. Parlamento critica o governo, também distribui pacote cesta básica nebela saudável, no latuir preço nebe governo promete. Vice-chefe bancada Senerte, patrocínio Fernandes Sateten, pacote cesta básica nebe governo implementa da Downley, usa o San Povonian, também governo tem que oferecer rahan nebe saudável. Patrocínio Mosh explica a preocupação no crítica russi comunidade, governo tem que radiona preço sasan no Mosh oferece rahan nebe diag, laos continua oferece rahan nebe ladun diag pa povo. Assunto ida preocupante do né para estado toma para governo. O governo anessa tem que dar atenção séria para ele, né? Para depois a dia situação ser, né? Curia merece, lá merece, né? Mas anessa um aldeia, o se início que das é muito tudo bolo na atenção, sociedade civil, próprio ame, anessa partido político e a oposição. Oposição, lá ame lá escolhia também a oposição, mas escolhia também e representa o povo, né? Haré bot nebe que o povo ne merece. Para tu retam. Também, cesta básica, né? Laos caridade membro governo sernian. Né? Laos membro governo serni caridade cataxida, hasai osan você sernia bolso para depois tal ramotu, bahalo asan caridade ruma. Né? Povo ne osan, mas aprova o orçamento geral do Estado e o Parlamento Nacional. Nebe povo ne merece ba $25 por mês. Tu ir plano ne pulan rua. Povo ne merece duni ba $50. Dali da tan. Público precisa hatene. Povo toma precisa hatene gata. Cesta básico ne. Laos asa un caridade membro governo na hira ne nia osan. Asa yu sir ne bolso para depois tau hamoto gata bahalo asa un caridade ba povo. Mas bem, né, direito próprio povo ne anduni. Sir ne osan nebe Parlamento Nacional aprova o Orçamento Geral do Estado 2020. Tamane duni, governo ne irresponsabilidade a tu cumpri
atuir valor no povo nem merece doni. Secretária Mesa Parlamento Nacional Lídia Norberto explica distribuição cesta básica retan complain husi comunidade Sira lá ostamba sistema macladia mas be problema moço e interveniente Sira tambani Sira tem que ir a responsabilidade. Lídia Moça Teten, durante a distribuição cesta básica, mas que é crítica, mas bem instituição independente, Hanessan Aifaiza, Comissão Anticorrupção, mas halo acompanhamento. Programa cesta básica, objetivo atuação e produção local, mas bem sempre moço problema, também o governo, lá o serviço mensa, mas bem reta no apoio, o setor privado Sira, no reclamação Sira Mos, lá os, e a fatin roto roto, mas bem e a fatin balundate. Hatam né são fiscalizador né a minha perspectiva mas né sistema né dia mas bem intervenientes né bem mas que é sistema né mas que é problema também programa da cesta básica né tira perspectiva minha né minha dia né também busca a tua segura alunça maca cadeia de mercado e aí tem a rai lara né iha cadeia de mercado né significa de produção de alimentos to comercialização de alimentos, o de belhalo no escoamento, o de não é o engenheiro escoamento assegura uma interdependência consumidor né, um baía necessidade a tu produtor local será produz aí hang e tenha aí lá, neve conceito e da be cesta básica né dia que teves para o insama busca a tua saída produção local, agora problema né iha interveniente será né é que o Estado, o serviço mesa, o governo, o serviço mesa. Precisamos de um setor privado, uma companhia. E a cesta básica e a reclamação do NE. E a reclamação do NE, mas bem, nem o fato da rua. Lá significa que a bela foto da NE para generalizar o outro, a implementação de Morlarantoma. E a implementação balo dia, mas a implementação balo na dia precisa de investigação, vai tudo tem seria a responsabilidade a tu bele assume boa também mas que estado fona, vai ita tem ser halo o dia, a tudo doem vai ter povo fona handa dia vai ter povo, entende? E a loro nem fulang nem cidadão ida husi aldeia fomento suku kumoro lori aihan cesta básica ne pesimo ba apresenta ba comissão de ne betrata assunto economia no desenvolvimento e a parlamento nacional tamba pacote cesta básica ne benhecimo la saudável Celestina Teles Elugaio GMN. Preço pacote cesta básica é diferente ao preço mercado tamba usa orçamento geral do estado. Presidente da organização não-governamental TANE Consumidor, Antônio Ramos da Silva Hadeten, programa cesta básica no governo Halaudadão, Folin Lahanesan, Folin e Mercado, também programa nacional de usa fundo Estado. Antônio explica preço cesta básica no Lahanesan, Folin e Mercado, foi impacto e futuro, também consumidor Sira, lá e a capacidade de resources, também Folin as compara ao mercado. Onde preço? A consumidores, preço. A qualidade é mais importante. Ora, o preço tamba cesta básica né, usa o orçamento geral do Estado. Né, doni, ne preço né, da normalmente iha aumento aumento, la barra me aumento. E da implicação no futuro tamba consumidor rasic se leia capacidade a tosa produtos de be que governo subsidia. A empresa Sira faz ali a cesta básica. Então, por exemplo, fos que lida, sendo preço normal $1, mas a cesta básica, ela saiba $1.50. E daí, para o futuro, a implicação nessa ida, implicação consumidor leia capacidade ato sosa para $1.50. Por exemplo, se café pacote uma ida, se ia 80 cêntimos, mas depois, a cesta básica saiba $1. E também um aumento neto do orçamento geral do Estado. Presidente Itane Consumidor, o suba instituição relevante Sira, Hanessan Aifaiza, atuhalau ser nesse serviço, o de controla loza hiraknebe envolve e a cesta básica, nune loza labela aproveita a situação. Programa Cesta Básica, o pacote Recuperação Econômica, da dão no oitavo governo, implementa ela e a território Timor-Leste. Mas bem, programa nem é tão crítica,
o se beneficiário Sira também considera Programa Nacional né Latuir Promessa Governo. Gasparinha Souza, Dilma Suzaiti, GMN. La ia lei rode suspende programa cesta básica e a situação estado emergência. Ministro Coordenador Assunto Econômico Joaquim Amaral Hateten, la ia lei rode para provisório distribuição cesta básica, ne bedadão ne oitavo governo constitucional implementa, mas que Timor-Leste e ela estado emergência, obrigatório. Governante ne russo ba população ato cumpre na fatin regra obrigatório ne be aprova ona e a conselho ministro wanhira basimo cesta básica. La vez sempre lei la dehan suspende atividade. Bot ne claro, ne lei mag dehan laos ama dehan. Ne be ite tenta maneza espaço ne be lei fo para atividade la na saun la bele para. Na saun la bele para. Ema para han loron semana de bele gala. Aune se ema para atividade selo, mas aune tuiran hatene se ema preciso ai han ita tenta lo que na fatin espaço ituan atau iha oportunidade atau bele simu ai han. Na fatin han semu hau dehan kooperasaun koordinasaun mak teng hadia husu ba hotu atau bele iha espaço distansi sosial ne benatong. Agora, selo, já comentaram, a cara que focus assegura o programa Cesta Básica continua lá. Programa Cesta Básica para a região administrativa especial é Cusiambeno. Governo se lança e a tempo badak. Cesta Básica, se já é preparativo, se já é preparação, ato já é serviço, mas bem, como se a minha situação é neva, se a minha autonomia, e tem que atacar, se é tempo fula rua, sira região no latão 6000 neve situação ne sira be resolve ita ao fiar kata sira se bele resolve tempo ne beja realiza a minha calendário mai be como a ru 2021 ne tama que era só estado emergência ne be liu be raio ne be restrição ne bote teves anto a mi tem que hare fila fali reschedule fila fali o insa ato bele halo distribuição, halo lançamento e raio. Hano ine, lá o cidadão que data fixo. Agora, ita se hare situação de halo ajustamento. Governo se refulam rua de finaliza distribuição cesta básica. Tambani, governo continua lá. Mas que conselho ministro aprovou na regra estado de emergência obrigatório? Rode usa máscara, faz liman bebê com sabão, distância social no físico, no labele halibur e maliu na insanulo. Gasparinha Souza, Dilma Suzaiti, GMN. Mas que bando é mais libre malu liu na insanulu, mas a comunidade continua a roubar malu o décimo bilhete cesta básica. Comunidade Aldeia Fomento 2 no Baia Leste, Suku Comoro, segunda, né? Halibur Malu e a líder Hypermarket Aimuti Ndili, onde ela cumpre regra estado de emergência Badarcia, onde prevene Covid-19, nem o governo aprova ona. Objetivo de comunidade Sira Halibur Malu é atusimo bilhete cesta básica, nem o governo lhe Ministério do Turismo, no Comércio e Indústria oferece. Programa cesta básica é a minha orientação do Ministério do Comércio e Indústria, que programa tem que continuar, tamba comoro é a duração de tempo é 35 dias. Então, 35 dias, a gente faz a aldeia Sanulo Recihar, e tarei que tem tempo feriado, mas barra que lhe tanto ia fula rua nela no feriado da Lito da Lualu, ora é uma necessidade se da também uma companhia fornecedor Halone, estraga mais barra. Então, portanto, a mim lá não quando vai ida decreto do governo, né? A mim harelio vai a ansiedade da população minha ligação ao programa cesta básica, né? Bem, cá, sim orientação, o Ministério do Comércio e Indústria, que tem que ir lá, rola lá, está com ouro, tiga por lima harido. Também da Nema, a mim lá tem a colher anunciar, a mim não entendi, cata. O Ministério do Comércio e Indústria tem que falar para o programa ainda, tem que corresponder ao Ministério da Saúde no programa, até o decreto do governo, quando vai ENE, não é de aclutão. Portanto, tem que durar muito, buscar solução para o programa cesta básica. Agora, a gente sempre fica, a rede tem uma duração de tempo de 35 dias, a mesma carga acelera, portanto, para a população, se ela simula lá. Mas bem, a gente vai ter que parar, também, a gente vai cumprir o dia, quando o protocolo do governo, o Ministério da Saúde, quando a Covid-19, lá é a distância social, para que ela use a máscara para botar no outro.
ami tenta para tu. Hareto, o metro saíram que ami bele halau, hal com que população ne bele cumpre boa tempo. Tuir observação de Yemeni treino nota catac equipa sensibilização Ministério da Saúde continua for aviso ba comunidade com a perigo se surto COVID-19. Mas a população sira continua la usa máscara, não la mantém distanciamento social. O si ema ida ba ema seluk. E a sorin seluk transporte público sira nessan autocarro na fatin tula passageiro sira nebe barak. Mas que ia medida estado de emergência nebe governo aprova ona. Prevê passageiro sira banhira bele tem que evita contacto físico. Se culia conavere conava halibur malo ne bot katakira, mas culia vai ami nebe macnudarema. Se você está a sofrer, se enquanto dia ame tudo na insanura valente está sinti boa tenha torre na barra me cari. Também iria ansar em mão. Ame ve condutor ou ira ame lao, mas foi 1% a minha conta. Mas ame quando tudo na insanura valente, ame conta ser a bamina, conta ser a minha percento e conta ser mais para o patrão ser a minha. Não vamos sentir nem torre antes. Cari que estar fornecido vai não vamos sentir nem torre antes. Conselho Ministro e Loron Tolnulo Tinankotuk aprovou no projeto de decreto governo com a medida sira para execução do estado de emergência nian. Estado de emergência da CIA em Mohotu nebela sujeita para regime isolamento obrigatório, bem ir a lauain e a fatem público tem que laumessak, não usa máscara, não mantém distância, pelo menos metro ida, o sistema lauain sira seluk, não evita halibur malu. Bandu atuhalo sorumutu com manifestação, não nemos a qualquer evento social, cultural, cadesportivo, nebe halibur ema na insanulu resen. Octaviano Gomes, Ferre Soares, Ziamen. Equipa conjunta halau socialização balosa sira nebe, maka la cumpri regra estado de emergência. E a quinta semana na equipa conjunta para prevenção e transmissão COVID-19 composto Rússia equipa Ministério da Saúde, Presidente, Autoridade e Comando PNTL e Município de Lê, Rudi Halau Socialização, Balosa Sira, Ato Estabelece B, no Sabão, para Fácil Limangian, para Visitor Sira. Programa Socialização Né, Rudi Alerta B, Mahoto, cumpre na FATIN, regra estado de emergência, usa máscara, mantém distância social, não prepara B, no Sabão. Hand sanitizer, ba comprador sira, nebe maktama, ba sosa sasan. Durante socialização ne, equipa conjunta identifique loza balum, makla prepara bem no sabão e a loza oen. Tamba ne, equipa conjunta apela, ba loza na insira, ato cumpre regra estado de emergência. Diretora de Saúde do município de Ilha Agostinha Segurado Hateten. Objetivo de sensibilização ne, rodearemos ba resolução decreto-lei estado de emergência nian. Objetivo ida hoje né, ida concentra levar e a loza sira. Também ida tene de a movimentação entre fatin sira né, macas de teves. Então ida precisa do haré levar e a oinsa a material sira né, be a tu bele prevene. Hanesan a prepara be e a loza oi. É uma visitante que tanto é uma fansa san tem que usar máscara. Depois, se iramos precisa atuar o distanciamento. Prevene, tenha an, ba moras ou em roto. Então, facilitamos né, pontos importantes ir a tabela prevene moraselo. E dia que lhe tamba e a COVID, né, atunune, e tabela reduz e tenha nome ida agora da DAO. E itamos prevene antes do que ita acontece caso local. Antes de penitele halona capturação da comunidade nebe makla usa máscara durante hala movimento e a estrada público e a capital dele. No nemos o anhira lozana em sira makla cumpre regra estado de emergência ne penitele se halo capturação. Efizene Babo, Clementino Maia, GMN. Parlamento sugere mais que o Ministério da Educação anula ona decisão suspende processo aprendizagem, mas tem que cumprir regra OMS. Presidente Comissão Zigueba, Assunto Educação, Juventude, Cidadania e Cultura, Antônio Verdial, Hatolia Hirakne e Parlamento Nacional.
Membro do Parlamento ne explica regra Organização Mundial Saúde mecanizam distância social. Usa máscara, faça lima no sabão, rodihalo prevenção da COVID-19. Antônio Verdial Hatutan, tui regra estado de emergência mos define. Labele halibur ema liu na insanulu, mas be idanela significa processo aprendizagem labele lao. E da fila hui as bakutu. Kadak, regras nebe ma governo. Halo, no sira haruka, atu órgão executivo sira de liu, ba escola sira, liuzi sirnia superior sira, halau e terreno, tuir, mandado ka ordem nebe ma hatur, husi organização saúde mundial, sira preparado, escola hira nebe lao, mas be uan hira, fatin nebe ma sidau preparado, escola hira ne labe lao. Itahare decisão ministro nene, e tempo ida ke lá naru, barak te teve. E a tua teta kata agradece teves ba Ministério Educação, nia serviço, tamba nia rola responsabilidade a tu tau matanduni ba condições de escolas futuro te território toma, no itahare kata ni loke file faliana. Claro kata na fatin escola belalao, mai be na fatin responsável da escola Sira, tem que haré e halotuir organização regras de mesma, hatur husi organização saúde mundial. Antes, o ministro de Educação, Juventude e no Desporto, Hassai Ona Despacho Ida, onde suspende processo de aprendizagem escola Sira e território Timor-Tomac. Mas bem, Hiloron Lima, Fulané, ministério anula a decisão né. Onde continua o processo aprendizagem tina letivo Rihunrua Ruanulu Resinida, nona fati intuir protocolo Ministério de Saúde. Hanesan usa máscara, mantém distância social no físico, faz lima no sabão, no halo teste ba temperatura isin, moloktama salalaran. Celestina Teles, Eliugayu, GMN. E depois você acompanha uma informação importante hoje semana ainda, né? Há muito com a equipa de serviço para produção. Programa ainda, né? Deseja bom domingo, beto botsira. Adeus. Música.